porta! Que isso, Jack? Um rádio? Pô, tu tá de brincadeira, cara. Eu pedi pra você cuidar do som do Manioshka e tudo vem com um rádio? Ah, meu irmão, a gente vai precisar de uma orquestra. Tu tá fazendo o que com esse troféu na mão? Pode largar isso aí, rapá! Cada um desses já tem dono! Rala, maluco! Vai que eu quero uma orquestra! Vai, vai! Chefe, ó, tem nenhum trocado aí pra me arrumar não, cara? Porra, não é pra droga não, não é crack não, tô te falando. Dá uma moedinha aí, por favor.